Bom, pessoal, acabei de chegar, certo? Tô aqui no meu lugarzinho onde eu fico aqui na área, certo? Toda vez que eu posto um vídeo, às vezes eu acompanho aqui vocês aqui nos comentários. Acabei de chegar, ok? Aqui, ó, tô com a roupa aqui ainda de gravação, a caixinha aqui da câmera, lanterna aqui, ó, pra vocês terem ideia, tá tudo aqui, ó. Certo? Então é o seguinte, pessoal, eu acabei de chegar aqui em casa, ok? Acredito ter sido livrado mais uma vez. Ainda tô com graxa tudo no braço aqui, ó. Porque o que aconteceu ali, eu devia ter filmado para mostrar para vocês, tá? O que aconteceu ali foi que nós tiramos a roda e conseguimos colocar no lugar ali as coisas que tinha que colocar. Não houve nenhuma quebra de alguma peça mecânica assim, só soltou. Mas eu corri um risco grande ali de ter capotado essa Dark Side, ter dado um problema maior, até o jeito que ela ficou na estrada cara, enfim, tô em casa. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, infelizmente saí para fazer a filmagem e deu problema novamente aqui na Dark Side. Eu vou mostrar para vocês o que aconteceu aqui, certo? Graças a Deus já tem o resgate aqui, tá chamando o guincho para tá guinchando o carro. Olha aqui, pessoal. Foi trocado aqui o disco e a pinça, correto? Só que eu acredito que olha aqui, ó. E essa parte aqui, ó, que vocês estão vendo aí, ó, soltou aonde deve ter estourado a coifa. O carro ficou sem engatar, não tinha como. Eu acabei parando aqui nessa parte.
Aonde eu peguei, tentei dar uma ré aqui, ele perdeu o freio, ele perdeu o freio, perdeu tudo. Parou dessa forma aqui na coisa. A minha sorte é que já tem um senhor aqui que tá ajudando aqui, que é da estrada, que ajuda. E vai estar enviando aqui o guincho. Cara, eu vou falar pra vocês, não é fácil. Não é fácil, tá? Então eu tô passando isso aqui pra vocês verem como não é fácil. Já tá tarde aqui. Que horas são agora, por favor? 10h23? Já são 10h23. Cara, e é isso. Espero a compreensão de todos vocês, tá? Não vou mostrar aqui o rapaz do guincho aqui, porque ele não tem a permissão pra estar fazendo isso. Mas é isso. Cara, pessoal, vou falar pra vocês. Fiquei na estrada um tempão aqui, acenando pra tudo que é carro aqui, pedindo ajuda. Eu acho que alguém deve ter informado o senhor, que firmou? Informou? Informaram, acabaram informando ele. E graças a Deus tá aqui, agora vai ser guinchado o carro. Vou estar levando lá na porta do mecânico, já deixando lá. É isso. Bom, pessoal, ele deixou os cones, certo? Como vocês estão vendo aí, ó. Certo? Ele deixou os cones aqui, o rapaz. Tá vindo aqui o guincho, certo? Cara, é triste, porque acaba reberrendo. Com certeza essa coifa aqui foi pro saco. Não acredito que seja só o parafuso ali. Olha, o tanto de caminhão que passou aqui, um desses caminhões acabou avisando. E aí o rapaz veio aqui, deu essa força, tá? Pra vir o guincho aqui. Só que tem um problema, pessoal. Esse guincho, ele só faz uma certa quantidade da pista. Então ele vai estar me levando até uma outra cidade. Vou ver se eu consigo deixar esse carro lá no posto de gasolina. Vou ver se eu pego um táxi e tentar pedir pro guincho lá do Cássio vir me buscar nessa cidade mais próxima aqui, certo? Infelizmente hoje eu não trouxe o telefone, cara. Que burrice, eu sempre saio com o telefone. Hoje, por acaso, eu saí sem o telefone. Cara, vou ser sincero pra vocês, eu peguei o macaco pra pôr aqui, pessoal, porque eu mesmo ia erguer e tentar ver se eu conseguia colocar isso aqui no lugar, porque talvez a coifa não estourou, certo? Que é a mocinética. Talvez a mocinética não deve... Eu acho que estourou a mocinética, porque o carro não engatava mais, apesar que talvez possa ser só o parafuso. Só essa polca grande aqui, pessoal, só isso aqui, ó. Vocês estão vendo solto aqui, ó. Tem uma rosca, uma polca e um negócio aqui, ó. Aliás, isso aqui eu não posso perder, ó. É melhor eu já pegar. Vocês estão vendo isso aqui, ó? Tá queimando, cara. Pegando fogo. Aqui travou. Não, travou não. Mas deixa eu ver se ela sai aqui. Não sai. Então tá presa lá. Mas pelo menos isso aqui eu não posso perder, ó. Quer dizer, com certeza isso aqui desrosqueou. E tá quente, hein, pessoal? Vou tá guardando aqui. Vou tá guardando aqui. Cara, vou ser sincero pra vocês. Repetindo, o carro parou aqui, pessoal, tá? E perdeu, não funcionou o freio e muito menos o câmbio tava funcionando. Eu achei que era o pneu furado. Porque ele veio assim, ó, na estrada. E do jeito que parou aqui, eu falei, não posso ficar aqui, eu vou tentar por aqui, ó, nessa parte. Do jeito que desceu, ele perdeu o freio, veio parar desse jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Veio parar dessa forma. Cara, não é fácil, hein, pessoal? Tá? Agora tô aqui no aguardo do caminhão pra chegar e levar até uma outra cidade. E após essa cidade, eu não sei como é que eu vou fazer isso. Tenho que pegar um táxi pra ir pra minha cidade. Pegar um táxi pra ir pra minha cidade. Esse tá tarde pra caramba, 10h30. Como é que eu vou conseguir um guincho? Ferrou. Ferrou. Olha, não deu tempo de estrear. Não deu tempo de estrear as lâmpadas aqui, ó. Não deu tempo. Foi colocada as lâmpadas aqui. Eu ia tentar. Eu ia ver, hoje ia ficar bacana a gravação aqui na estrada. Não deu tempo, pessoal. Tá, tô com as lanternas ali. Não deu tempo. Infelizmente deu esse problema aqui. A minha sorte também que não foi isso que aconteceu na estrada de terra lá, hein? Porque eu ia andar mais 12 km de estrada de terra. Pessoal, olha o jeito da mão aqui, ó. Bom, é isso. Agora é esperar chegar o guincho aqui. Bom, pessoal, chegou aqui agora o caminhão pra fazer o resgate ali, certo? Eu vou estar explicando pra ele aqui o jeito, né? Eu tava pensando, pessoal, se essa roda tivesse escapado, eu poderia ter capotado a Dark Side, cara. Cara, isso é complicado, hein?
É complicado. E eu tentei aqui, ó, só que eu tava meio cismado, pessoal. Deu mesmo ter colocado o guincho aqui, certo? O guincho, o macaco, e tentar deu mesmo mexer aqui. E sem esses cones aqui, ó, vem um caminhão, bate aqui e me matava. Tava lascado. Cara, é complicado, viu? Sabe? Opa, boa noite. Bom, bom, pessoal, não vou filmar ele porque não tem autorização. Eu vou estar desligando aqui para bater um papo aí. E é isso. Bom, pessoal, deixa eu explicar para vocês. O guincho chegou, o rapaz tinha uma caixa de ferramenta. Resolvemos, tá nós tentando resolver ali mesmo. A sorte que só escapou mesmo a polca. Polca não, parafuso. O negócio ali que eu mostrei pra vocês ali. E aí, colocamos o macaco. Consegui me empurrar dando umas pancadas lá. Tem um parafuso que vai aí, um negócio comprido que vai ali, que é a mocinética. Nós conseguimos trazer ela pra frente de novo. Conseguimos colocar a arruela, a polca, apertar, colocar a roda. E tô rodando aqui, pessoal. Eu tô rodando aqui, certo? Dá um tempo de chuva ali. Vou mostrar pra vocês que o farol colocado funciona. Olha aí como clareia, ó. Chique. Só que eu não posso andar assim na estrada. Isso eu só utilizo na estrada de terra. Ok, pessoal? Certo? Então eu tô retornando aqui bem devagar, a 80 por hora aqui, porque eu tô com medo disso aí soltar. Se isso soltar e der um problema mais grave do que aconteceu, eu posso capotar aqui o carro, pessoal. Posso capotar o carro aqui, não é fácil não. Certo? Então, o que acontece? Tô retornando, não deu pra fazer a filmagem. Por quê? Porque amanhã eu vou levar até o mecânico, vou falar pra ele olhar a coifa, porque eu vi que saiu muita graxa lá. E a coifa sem graxa, a mocinética ali tem os rolamentos dela que acaba estourando e aí fica na mão por definitivo. A sorte aqui foi que não estourou a mocinética. Eu fiquei sem o câmbio e sem os freios, fiquei, mas não estourou a mocinética. Então nós colocamos de volta no lugar, já lavei a mão, ó, certo? Já lavei a mão aqui, lá no próprio caminhão. Eu falei pra ele, ele vai me acompanhar até a outra cidade ali, porque se der merda, aí pelo menos joga em cima do carro e leva dentro da cidade. Mas por enquanto tô aqui com a Darkside, certo? Tô aqui com a Darkside, estou indo aqui de volta, estou voltando, perdi a gravação de hoje. E é isso. Tá? Cara, eu tô gravando isso e mostrando pra vocês verem como não é fácil. Deixa eu pegar outro farolete aqui, ó. E o outro tá ali atrás. Tá? Vou deixar aqui clareando aqui, que talvez clareie em mim aqui. Vocês conseguem me ver melhor. Bom, enfim, tô fazendo o retorno aqui agora, certo? Pra casa. O farolete caiu lá aqui, ó. É, não é fácil ficar segurando câmera e dirigindo e fazendo isso aqui. Enfim, pessoal, tô fazendo o retorno aqui agora, correto? E é isso. Realmente o farol que eu vi aqui clareia. Apesar que ele clareia bastante o capô do carro, hein? Mas ele tá clareando a estrada sim. Vou fazer um teste novamente aqui pra vocês. Olha isso, a estrada. Vou apagar a luz aqui de dentro. Eu vou tá ligando agora. Olha lá. Deixa eu ver como é que fica a câmera aqui. É, pega bem a estrada, hein? Então quer dizer, isso vai ter sucesso nas estradas de terra, que é onde eu deixo de mostrar muitas coisas pra vocês verem como é que é difícil. Certo, pessoal? Vou apagar aqui agora. Aí fica bem escuro, né? Mas enfim, é isso, ó. Melhorou bastante em relação a isso. E é isso aí, pessoal. Tá, espero que tá me pegando aqui, né? Ó, tá me pegando. Fazendo o retorno aqui, já tô. Ai, cara, vai. Já tô um pouco longe aqui da próxima cidade. Então não é fácil não, hein, pessoal. Obrigado a compreensão de todos vocês. Agradeço aí ao pessoal aí da via aqui que tem um nome, esqueci agora. Não sei nem se eu posso estar falando, mas agradeço aqui ao pessoal aí que me ajudou, certo? O guincho não seria cobrado até a próxima cidade, mas depois dali seria cobrado. Enfim, agradeço a ele aí, o rapaz aí que me ajudou, tinha uma caixa de ferramenta. Conseguimos apertar ali.
E a Dark Side está de volta aqui, só que eu tô com medo disso aí, pessoal, porque saiu muita graxa da coifa, aonde existe ali a mocinética, e sem a graxa ali, ela acaba, o rolamento dela acaba indo o beleléu. Enfim, retornando para casa, sem vídeo hoje. Também gostaria de estar deixando aqui bem esclarecido para vocês, tá, pessoal? Que tô repostando alguns vídeos aí, certo? Antigos, aonde está sendo feita as edições, eu tô fazendo edições, já tem um bom tempo, correto? E é isso. Ai, minha nossa. Parece que toda vez que eu vou gravar, eu tava indo gravar na escolinha, pessoal. Aquela escola onde eu uso bastante ali o K2. É um lugar onde quando me falaram que era assombrado não tinha dado muito valor e eu vi que o lugar é pancada. Mas é isso, fazendo um retorno pra casa aqui. E ainda tenho mais um bom trecho. Espero que não aconteça mais nada. Obrigado ao reconhecimento de todos. Só relembrando que eu vou estar repostando alguns vídeos antigos com as músicas apropriadas ao canal. Ok? É isso, obrigado ao carinho de todos vocês. Clarear um pouco mais aqui em mim. Obrigado ao carinho de todos vocês. Obrigado a todos que acompanham aqui o canal Memória Sobrenatural. E eu tô mostrando pra vocês que como não é fácil, né? É isso. Tamo junto aí, pessoal. Valeu. Fui. Sorry.